Alô? Agora tá. Boa tarde, pessoal. Muito bom estar aqui. Muito bom todo esse conteúdo, toda essa troca de experiências. Foi muito bacana durante esses 2 dias. Para quem não me conhece, eu sou Amanda Matos. Eu sou do time de DevOps do Digital da Oi. A gente está fazendo muita coisa bacana lá, muita coisa legal nos últimos 18 meses. E hoje eu trouxe uma dessas experiências para contar para vocês, né? Como é que a gente gamificou para melhorar a qualidade de código e para trazer também um mindset de melhoria contínua para a empresa, tá? Então, a missão de cada um dos times do digital é essa daí, o primeiro princípio lá do Manifesto Ágil. Nossa maior prioridade é satisfazer o cliente através de entrega contínua e adiantada de software com valor agregado. Então, todo mundo lá tem que ter esse mindset. E o time de DevOps, ele foca bem ali, ó, na entrega contínua. A gente quer viabilizar, incentivar e otimizar a entrega contínua para os times. Esse é o Jazz Humble aí, que foi muito citado aqui, né, durante o evento. Essa foto é dele num DevOps Days, inclusive. E ele é o pai aí da entrega contínua, né? Ele tem essa definição, que a entrega contínua é a habilidade de levar todo tipo de alteração, incluindo novas features, configurações, mudanças de configuração, bugs, fixes e experimentos até produção, na mão dos usuários. Mas aí ele agrega um valor aí, ó. De modo seguro, rápido e de uma maneira sustentável, né? E, gente, só esse último trechinho de frase aí cabe um mundo nisso aí. Tudo que a gente discutiu aqui nesses 2 dias de evento tá aí, né? A gente quer as aplicações de resiliência, a gente quer aplicações de mais qualidade. E assim, uma das coisas que a gente percebe muito lá na Oi, eu não sei se é a realidade de vocês, é que as pessoas acham muito que entrega contínua, DevOps, é deploy automatizado. As pessoas chegam para a gente lá e falam: DevOps, time de DevOps, eu preciso. Isso acontece muito, principalmente quando a gente está com uma aplicação nova, tá? Eu preciso que vocês me ajudem a automatizar esse deploy aqui para a produção. Então, assim, as pessoas têm o objetivo de colocar a aplicação lá. Isso muito vem muito de time de desenvolvimento, tá? O Jazz Humble, ele diz aí que tem esses pré-requisitos para você ter uma entrega contínua de sucesso: gerência de configuração, integração contínua e testes automatizados. Tem uma pessoa aqui que está muito curiosa para saber como é que é a integração contínua na empresa de vocês. Então, vou fazer um testezinho. Vocês levantem a mão em caso positivo. Pode ser só um time. Se só um time fizer, vocês já podem levantar a mão, tá? E aí vai satisfazer a curiosidade dessa pessoa que está bem ali rindo. Então, vamos lá. Esse teste, ele é um teste do Jazz Humble e do Martin Fowler. Eu não sei quem conhece. Mas vamos lá. Tem alguém aqui que nas empresas de vocês, o time de desenvolvimento faz commit diário, tá? Pelo menos diário, na shared mainline? Beleza. O pessoal que levantou a mão pode manter a mão levantada, tá? Nesse pessoal aí, quem roda teste automatizado para cada commit? Todo mundo? Beleza. E desse pessoal, quem é que consegue recuperar essa falha, correr atrás de resolver o problema em até 10 minutos? Ó, tem bastante gente bem. Não era a nossa realidade lá, tá? No digital. Apesar da gente ter toda a instrumentalização da nossa esteira, a gente estava cheio de ferramenta lá já. Já fazia deploy automatizado, já tinha integração contínua, né, com o Jenkins. Na verdade, ter a ferramenta não significa que os times estão fazendo a prática, tá? Então, assim, já quebrou a primeira regra lá, segundo o Jazz Humble, já não temos integração contínua. Então, olha o que que acontece, né? A gente tem esse tipo de problema aí. Isso é uma reportagem da Proteste, tá? Que avaliou vários aplicativos e um era o nosso. Minha Oi estava lá na reportagem com problemas de qualidade. Problemas que muitas vezes são resolvidos por medidas simples, práticas simples, como uma análise estática de código, como testes sendo executados continuamente. E o que a gente quer com a integração contínua e teste contínuo, né? A gente quer antecipar as falhas, a gente quer localizar com facilidade, resolver com rapidez. E o Jazz Humble mesmo, ele fala, né? Se dói, faça frequentemente para trazer mais para frente seu problema. Bom, a gente faz um acompanhamento de vários times lá. O digital tem vários times hoje, 21 times.
E como é que a gente faz para acompanhar esses times? A gente montou um quadrinho, que é esse que vocês estão vendo aí, na parede mesmo. Inicialmente a gente montou isso aí com dois times só, depois a gente foi estendendo. Ele tem as colunas ali, tem cada uma das coisas que a gente quer acompanhar com o time, a gente chamou de Continuous Integration, Continuous Monitoring. E aí a gente criou ali um fluxozinho Kanban, né? A gente colocou o verde, já está pronto, está legal para a gente, de acordo com os critérios que foram alinhados com o time. O amarelo é que está em andamento e o vermelho é que não tem nada, está no zero ainda. Tá? E a gente faz sempre essa proposta seguindo os princípios do Kanban, de visualizar, isso está visível para todo mundo. A gente limita o WIP, ou seja, dá um foco para o time. A gente tem reuniões quinzenais com eles e aí a gente coloca ali, seta junto com eles o foco do time, que geralmente é uma daquelas colunas ali. A gente, deixa eu ler, porque estou assim, tem as políticas explícitas, tá? Essas regras são combinadas com todo mundo. A gente mede esse fluxo, como vocês estão vendo aí, tá? E a gente tem os ciclos de feedback, como eu já falei, né? A gente tem essas reuniões de 15 em 15 dias, e a gente evolui colaborativamente. Eles dão ideias, eles complementam. E o que que a gente considerou como code quality? Tá? A gente, num primeiro momento, a gente viu que a gente precisava voltar para o básico, a gente precisava trabalhar muito ali a qualidade de código, e a gente considerou isso aí, tá? Menos bugs, menos vulnerabilidades, manutenção simples, suficientemente testado, e aí suficiente testado é uma coisa que também é altamente discutível com os times, né? E principalmente significativo para o negócio, tá? Para a gente é isso que o código tem que gerar. Nosso primeiro passo foi medir, tá? Então a gente colocou o SonarQube, na época a gente ainda não tinha, para funcionar lá integrado com o nosso Jenkins. A gente colocou inicialmente com dois times, tá? E a gente começou a acompanhar eles discretamente. Configuramos e começamos a acompanhar discretamente com eles. E aí a gente viu a evolução aí em 2 meses, em 15 dias de medição, a gente viu que, na verdade, a quantidade de problemas só aumentava. Apesar da gente já ter feito uma ação inicial com os times, isso só aumentava. E aí o primeiro passo que poderia ter sido feito é, ok, vamos colocar um stage lá para bloquear o deploy, vamos forçar, quem é que está fazendo isso, por que que os times não estão fazendo, só que não é isso que a gente quer. A gente não quer culpar ninguém, a gente, na verdade, quer achar a causa raiz dos problemas, a gente não quer gerar medo, e assim, quando a gente botou o SonarQube lá para funcionar, uma das primeiras coisas que aconteceu foi ter resistência. As pessoas não queriam, os próprios devs não queriam que aquilo funcionasse por medo. Por medo, a Way é uma empresa de cultura tradicional e estavam com medo daquilo ali mesmo. Tá? Então, a gente queria tirar isso. O medo gera uma resistência forte, principalmente a melhoria contínua, então a gente não queria passar por isso. A gente quer entender os problemas, a gente quer entender por que que as pessoas estão agindo dessa forma, por que que os problemas acontecem. Então, assim, não vamos culpar o DBA, tá, gente? Na verdade, vamos entender o DBA, vamos ter empatia aí. O que a gente quer é se colocar no lugar do outro, entender por que que aquele problema acontece para resolver, de fato, a causa raiz. Então, isso envolve muito desenvolver pessoas, tá? E colaboração. A gente foi lá atrás, na Mary Poppins. Uma coisa que a gente tinha que fazer era resolver esses débitos técnicos e trazer esse mindset para a empresa. E ela fala aí, né? Em qualquer trabalho a ser feito, existe um elemento de diversão. Se você acha esse elemento de diversão, pronto. Esse trabalho vira um game. A Mary está super alinhada com aí um grande nome, um grande pesquisador de gamificação, tá? O Yu Kai Show. Ele fala que gamificar é a arte de juntar todos os elementos divertidos e emocionantes dos jogos e utilizá-los em outros contextos nos quais você tem coisas a fazer, mas não necessariamente quer fazê-la. Assim, quando você tem um código, principalmente legado, que está cheio ali de débitos técnicos, ninguém quer tratar aquilo, ninguém quer resolver esses problemas. Como é que a gente vai incentivar as pessoas a resolver esses problemas, né? A gamificação é um bom instrumento, ela tem várias pesquisas mostram aí que ela é eficaz em engajar, melhorar o foco, a criatividade, a colaboração, que eram coisas que a gente precisava nesse contexto. A explicação disso é a dopamina, é química.
A dopamina, ela é secretada no nosso organismo toda vez que a gente é desafiado por alguma coisa, a gente batalha para conquistar aquilo e a gente finalmente consegue atingir. Nesse momento, nosso organismo, nosso cérebro secreta a dopamina, que faz a gente sentir uma coisa incrível, uma euforia, um sentimento muito bom, tá? E é por isso que tem muita gente aí viciada em jogo, Candy Crush, etc. Meu filho de 4 anos é um que, antes de ontem, ele estava com febre de madrugada e estava me pedindo para jogar Mario. Tá aí a explicação, dopamina. E assim, existem pesquisas já, existem pesquisadores que estão aplicando esses conceitos e essa característica para resolver problemas da vida real. Eu deixei um TED aí muito legal, tá? É meio louco, mas é bem divertido e é bem interessante, depois quem quiser olhar. E aí nasceu o Code Debt Killers, tá? É um jogo que a gente criou numa noite de insônia para resolver os débitos técnicos, engajar o pessoal para as boas práticas de programação, promover Continuous Integration, Code Quality e Testing, melhorar a colaboração, estimular a troca de conhecimento e reforçar o objetivo comum. Eram coisas que estavam fracas para a gente queria reforçar aí gamificando. Aí a gente pegou alguns princípios para desenhar esse jogo, né? Isso não era trivial para a gente, não somos designers de game. Na verdade, era só um time de DevOps bem intencionado. E a gente queria criar o game, mas a gente se juntou, corremos atrás e montamos. Os princípios que a gente viu ele tem que ser lúdico, tá? Então a gente criou um nome aí que nós somos os caçadores de débitos técnicos. Tem que ter um objetivo maior, tá? E isso é uma questão interessante. A gente fez um trabalho forte de evangelização mesmo. A gente conversou desde PO, pessoas de negócio, até os devs, para alinhar todo mundo nesse objetivo maior. Nós somos o digital da Oi. A gente está construindo os apps da Oi, que é uma empresa que está em RJ, recuperação judicial. Então, assim, o digital ele tem uma missão estratégica na empresa. A gente é essa linha de frente. É o primeiro contato do cliente da empresa com a digitalização da empresa. Então, assim, é um objetivo grande. Primeira coisa é alinhar todo mundo aí. Os nossos produtos, os produtos que a gente está construindo, tem que ter qualidade. Então, as regras foram construídas de maneira colaborativa e acessível a todos, tá? A gente montou um conjunto inicial de regras do game, regras de pontuação. E a gente bateu isso com todos os times que estavam participando, eles puderam colaborar. Isso ficou visível na nossa wiki e a gente alinhou também com o RH da Oi. Tá? O game ele tinha desafios, atingimentos e recompensas, então assim, a gente dava umas medalhinhas ao longo do tempo, ele rodou por 3 meses. Os resultados eram frequentes e disponíveis a todos, a gente sempre colocava isso por e-mail, no WhatsApp da diretoria, a gente colocava isso na Wiki também. E os participantes elegíveis, tá? A gente não rodou isso para os 21 times, a gente escolheu 5 participantes e eles tinham que querer participar. Porque senão a gente usa a gamificação no modelo de opressão e não era o que a gente queria que eles quisessem participar. Então, esses 5 times, tá? 73 pessoas no total, a gente incluiu as pessoas de negócio, os POs também. 23 repositórios participaram disso, esses 5 times têm várias aplicaçõezinhas ali nos repositórios do GID. E como é que foi, né? Aí vocês podem ver um pouquinho, eu não sei se dá para enxergar, tem algumas das categorias. Por exemplo, Code Smells, quem zerou bugs primeiro, quem fez code review. Então, a gente estimulou que eles participassem fazendo code review de outros times. Lá, a maioria deles era Node.js, então eles podiam olhar o código do outro, influenciar ali um pouquinho. Então, a gente estimulou isso e várias outras coisas. Aí são as medalhinhas e como é que a gente divulgava esses resultados. Para cada time, a gente mandava os atingimentos do time e um resultado global ali mostrando para todo mundo como é que estava o jogo. E qual foi o resultado disso, né? A gente, aí tem uma medição no início do jogo, em setembro, e aí vocês podem ver as 5 aplicações, os 5 times que participaram, a quantidade de vulnerabilidades, bugs e code smells. E no dia 8 do 12, quando o game acabou, como é que estava a situação em relação à qualidade de código, segundo as regras lá do SonarQube. Uma das regras interessantes que a gente botou no game era eles contribuírem para a evolução das regras verificadas pelo Sonar.
como era Node, a maioria era Node, as regras do JavaScript lá do Sonar não necessariamente se aplicavam. Então, assim, a gente queria que a gente tivesse as nossas regras, as regras da companhia. A cobertura de código também, vocês podem ver que melhorou significativamente, tá? Então, aí, num total de 4.314 possíveis problemas a menos em produção, ou um código mais fácil de manter. E sim, nós tivemos dopamina, tá? Isso aí vocês podem ver uma medição de uma semana. Isso aí é um do nosso Kibana, a gente mede lá tudo das nossas ferramentas de CICD. E um mês antes, a medição de uma semana, 434 builds por semana. E aí na semana final do jogo, 6.178 builds. Eles ficaram frenéticos. Gente, era uma coisa assim, parecia um fla-flu. Eles ficavam mandando mensagens pelo WhatsApp, competindo. A gente vai ganhar? Não, é a gente que vai. E aí, pela quantidade de builds, vocês viram que eles praticaram bastante integração contínua, né? E aí, esse é o dia da premiação. A gente deu... uma das dificuldades que a gente teve foi com a premiação, mas a gente fez um evento para premiar. Esse é o time vencedor. Esse carequinha ali do meio foi o mais animado do time todo, tá? Esse time, ele saiu de último lugar para primeiro lugar. Então, assim, foi bem legal. E algumas reflexões que a gente traz, né? Nível de maturidade das pessoas em relação às práticas. A gente viu que nesses times tinham pessoas que entendiam bem o que estavam fazendo, o que queriam fazer, e tinham pessoas que não tinham isso, principalmente em relação à qualidade de código, à qualidade do trabalho que está sendo feito. E era uma coisa que a gente precisava trabalhar. A gente não rodou só o game, tá? Esse resultado não foi só do game. A gente fez todo um trabalho de evangelização, de coach técnico. A gente ia nos times, a gente ajudava eles a usarem as ferramentas, a gente dava dicas de qualidade. Dificuldade com algumas formas de contrato, tá? A Oi terceiriza muito, e um desses contratos simplesmente falou, assim que a gente levantou o Sonar, nós não temos obrigação de fazer isso. Então, uma das coisas a gente pensar nos próximos contratos, essa coisa de como trabalhar a questão toda de integração contínua, de entrega contínua, o que a gente quer das nossas empresas nos contratos. Cultura da empresa foi... A gente teve dificuldade para ter o reconhecimento e a premiação, tá? Foi uma coisa que a gente correu muito atrás. Na semana do game, apesar de a gente ter tido autorização para fazer, desde o início, 3 meses antes, a gente já estava discutindo com o RH, não, vamos ter premiação, vai ser tranquilo, não sei o quê. A empresa não estava preparada para isso, não tinha de onde tirar a verba. E assim, no final, a gente conseguiu pagar um almoço para o time e conseguiu gerar um troféuzinho para eles. Mas foi assim, os gerentes bancando, a empresa não tinha recursos para fazer. Então, é uma coisa para quem quiser gamificar, avaliar também nas suas empresas, tá? Estrutura dos times para construção de testes automatizados. Essa é uma questão interessante, tá? Hoje a gente não tem ninguém de QA dentro dos times. Então, a gente percebeu que existe essa dificuldade para os desenvolvedores, principalmente os mais júniores, os times que têm essa característica. Qual é a estrutura ideal? Né? Nem sempre, principalmente para as grandes empresas, a gente vai ter um time multidisciplinar. Como é que a gente influencia? Como é que a gente passa isso? Como é que vai ser isso? Essa é uma das discussões que a gente está tendo lá. Ainda não temos um modelo, mas uma das coisas é, a gente quer desenvolver esse skill de testes para que eles construam melhor esses testes dentro dos times. Maior comprometimento no final do game. Então, assim, a gente rodou três meses de game, e eles foram melhorando gradativamente, mas claramente ali no final deu para ver que eles deram muito mais gás e se preocuparam muito mais com isso. Então, assim, essa é uma reflexão que a gente fez no final do ano, né? A gente pensou, beleza, como é que a gente pode usar esse resultado de maneira mais frequente? Fazer como se fosse shots de gamificação, né? Então, pensar nos desafios mais curtos, de repente meio-dia, uma tarde, fazer isso com eles e ter os resultados ali que a gamificação traz. Não existe entrega contínua sem integração contínua e sem testes, tá? Então, essa foi mais uma das coisas que a gente trabalhou com todo mundo lá. E o comprometimento de todos com a qualidade. E aí envolveu muito pressão, né? Aí que está lá a coisa de entender o porquê e não julgar o DBA. Durante o game, a gente teve uma proximidade muito grande com os times. E aí a gente viu que existia muita pressão, e aí a gente sabe que a pressão é inimiga da qualidade, né? Aquela coisa toda.
e piou, dando opinião, falando que tinha que dar o time, fazendo a pontuação, falando o que cabia no backlog, piou falando, não, tem que botar mais isso, desrespeitando a autonomia do time. Então, assim, a gente verificou muito disso lá também, e aí a gente pensa bastante nessa questão do ágil e do ritmo sustentável, tá? Essa é uma questão que está bem em voga hoje. As empresas todas que começaram a implantar ágil estão começando a lidar com isso. Ágil não é, quer dizer que tem que ser tudo muito rápido e botar pressão nos times e pronto, fechar em duas semanas. Esse aí é um post do Ron Jeffries, tá? Um dos papas aí do XP, um dos 17 signatários lá do Agile Manifesto. E assim, ele fala aí, ó. O modo como o Agile está sendo implementado hoje em dia nas empresas me leva a pensar que ele está sendo mais inimigo do bom software do que amigo. E aí tem toda uma discussão aí muito interessante, tá? Ele fala de opressão, ele fala dessa coisa do ritmo sustentável, que não está sendo visível assim nas empresas, então é uma coisa difícil de lidar mesmo. E a gente tem que sempre pensar nisso, porque lá no Manifesto Ágil está escrito, primeiro as pessoas... depois os processos. Então, concluindo aí, a gamificação é, sim, uma ferramenta poderosa, tá, para introduzir novas práticas de forma mais divertida. A gente se divertiu muito durante o game, foi bem bacana, os times gostaram pra caramba. Eles ficaram pedindo mais depois, os times que não participaram queriam participar, mas nessa época, e até hoje ainda, nem todo mundo lá do digital está na nossa esteira de integração contínua e entrega contínua, então não dava para participar. Fora o trabalho para a gente mesmo, esse game ele deu muito trabalho para a nossa equipe é pequena. Então, assim, lidar com as falhas de forma positiva, contra a cultura do medo e a culpa, isso é importantíssimo também, foi mais uma coisa que a gente viu, e foi mais uma forma legal de lidar com isso, tá? Os gestores apoiaram, eles entenderam que esses números poderiam evoluir de forma positiva. Resultados rápidos para problemas específicos, então assim, em 3 meses a gente teve esse resultado. Se a gente não tivesse gamificado, esses problemas possivelmente não teriam sido resolvidos. Identificar de forma discreta problemas no fluxo de trabalho. Então vocês viram aí que eu citei alguns exemplos do que a gente foi identificando durante o game, né? Problemas foram aparecendo, os próprios devs iam falando o que estava acontecendo. Promover colaboração é aumentar a confiança nos times, né? Isso é uma coisa interessante que a gamificação dá também. O pessoal fica muito mais unido em prol de um objetivo comum. E isso aí é sensacional para usar com gamificação, gente. Agora, não é bala de prata. Como eu falei aqui, a gente não usou só a gamificação, a gente usou toda uma abordagem. A gente foi, fez palestra, fez workshop, deu coach técnico. E, assim, apesar de não ser bala de prata, eu acho que a gente pode usar mais a dopamina aí a favor da melhoria contínua, tá? É isso, obrigado. Se tiverem perguntas... Oi, parabéns pela palestra. Obrigada. Eu queria saber se durante esses 3 meses eles ficaram só em cima disso ou tinham as outras atividades? Não, já? Não ficaram só em cima disso. Eles tinham as entregas deles normalmente e a gente trabalhou junto. Foi mais um dos motivos até... O que aconteceu? Como a gente pôde ficar mais próximo do time com a proposta da gamificação, a gente pôde influenciar os POs, a gente pôde influenciar os stakeholders. Então, o backlog começou a se ajustar melhor ali, tá? Então, foi uma coisa que foi acontecendo. Na verdade, é o que tem que acontecer para a gente ter um ritmo sustentável, né? Tem que ter um backlog ali que considere tudo que a gente quer que a aplicação tenha, que o desenvolvimento tenha. Parabéns. Obrigada. Pela palestra, muito boa. É legal ver cases, né? Principalmente quando a gente está saindo, cases de você sair de um ambiente muito imaturo, com DevOps e com Ágil, e fazer a jornada para dar os primeiros passos. E foi bem legal ver a história de vocês lá. Eu tenho uma dúvida, na verdade uma curiosidade, tá? Vocês rodaram durante 3 meses, tiveram esse resultado, eliminaram um débito técnico bem expressivo e atingiram uma boa qualidade. Cultura normalmente demora, né, para engajar, e ela vai de altos e baixos. Tenho curiosidade de saber o depois. As pessoas continuaram no mesmo ritmo ou vocês estão acompanhando, observaram alguma deficiência? Como é que está o pós-game? O que acontece? Alguns, sim, tá? Hoje a gente tem muito mais projetos no Sonar, tá? E aí a gente vê de tudo.
A gente vê pessoas que colocaram para funcionar sozinhas, que correram atrás, e já incentivados por todo esse movimento, e outros não, que foram deixando para trás. É um movimento constante, principalmente assim, dentro da Oi a gente tem muita rotatividade de funcionário, tem muita terceirização, e a gente tem que trabalhar isso continuamente. Tá? Então, a gente está continuamente correndo atrás disso, fazendo o mesmo trabalho e pensando em novas formas de fazer. Aí foi isso que eu te falei. É, na verdade, a gente não quer rodar um game desse grandão de novo, a gente quer outras formas. E a gente já tem um planejamento para esse próximo semestre, fazer eventos menores que possam dar um resultado para todo mundo e manter isso vivo, né? Agora, é interessante que assim, outros times querem fazer o mesmo game, da mesma forma, e a gente foi chamado pela TI tradicional mês passado. Eles mandaram para mim uma mensagem pelo WhatsApp, pedindo para a gente ir lá falar de gamificação, dar ideias, sugestões para eles de como eles poderiam gamificar para melhorar o trabalho de um time específico lá. Então, assim, deu um resultado bom, e assim, mas tem que manter vivo.